Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. A graça de Nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. O madeiro que ele tinha sobre os ombros e o bastão do outro.
guerra e tudo ao verso manchado de sangue serão lançados ao fogo e provar-se-ão debaixo das chamas. Porque um menino nasceu para nós, um filho nos foi dado. Tem o poder sobre os ombros e será chamado Conselheiro Admirável, Deus Forte, Pai Eterno, Príncipe da Paz. Naqueles dias saiu um decreto de César Augusto para ser recenseada toda a terra. Este primeiro recenseamento efetuou-se quando Quirino era governador da Síria. Todos se foram recensear, cada um à sua cidade. José subiu também da Galileia, da cidade de Nazaré, à Judeia, à cidade de Davi, chamada Belém, por ser da casa e da descendência de Davi, a fim de se recensear com Maria, sua esposa, que estava para ser mãe. Thank you.
caríssimos irmãos, o tempo do Natal é o tempo da alegria e o tempo da paz. Que estes gestos que vamos agora tocar com os nossos irmãos, que estão ao nosso lado, seja ao mesmo tempo o compromisso com Jesus, de que, da nossa parte, tudo iremos fazer para que haja paz nas nossas famílias e a compreensão que é necessária. A partir destes sentimentos, só temos a paz e o compromisso. Paz, mas também ficando para os pastores.